Nessa semana eu fui convidado pelo pessoal do Lab Histórico, que é um podcast feito pelos alunos de História da Universidade Federal do Triângulo Mineiro, para falar sobre a série Umbrella Academy e os anos 60 na história dos Estados Unidos. Aliás, o podcast deles é, na verdade, um projeto de extensão que é coordenado pelo professor Marcelo Silva e que fala sobre história, obviamente, mas numa pegada de divulgação científica e de debates de temas atuais. É bem legal e eu vou deixar o link aqui no post para vocês conhecerem. E para quem não conhece, Umbrella Academy é uma série de super-heróis produzida pela Netflix, baseada em um quadrinho homônimo e que conta a história de uma família formada por crianças adotadas, ou seriam raptadas, e que tem superpoderes. Então eles crescem numa casa, numa espécie de academia, ao melhor estilo Mansão X ou Instituto Xavier, onde eles aprendem a desenvolver os seus superpoderes. A primeira temporada se passa em 2019, porém no final, e eu não vou explicar exatamente porquê, acontece um evento em que eles são teletransportados no tempo para o início da década de 1960. Foi aí, não em 1960, mas que os alunos do Lab Histórico me chamaram e entraram em contato comigo para perguntar. Afinal de contas, Sorrilha, o que a segunda temporada de Umbrella Academy pode nos ensinar a respeito da história dos Estados Unidos. E o papo foi tão legal que eu resolvi trazer algumas das minhas impressões aqui pra vocês. Então já deixa aquele like no vídeo, se inscreva no canal caso não seja inscrito, caso não seja inscrita, e eu ouvi boatos que vocês vão mandar esse vídeo para um amigo e pedir para que ele se inscreva aqui no canal. Então bora pro vídeo. Bom, a primeira coisa que eu tenho a dizer sobre a segunda temporada da série é que ela é muito feliz em fazer um apanhado dos principais temas que são mobilizados na cultura americana durante a década de 60. Mais precisamente, a série se passa entre os anos de 1959 e 1963, porém ela condensa assuntos que giram em torno dessas datas. Existem algumas coisas ou outras que seriam marcantes mais para o final da década, mas que de uma forma ou de outra, apesar de não terem a mesma força com que aparecem na série, já estavam presentes na discussão americana daquele período. Por exemplo, o tema do hinduísmo, orientalismo, representado pelo personagem Klaus, que se converte em um guia espiritual. Isso é algo que só vai ganhar corpo após a chegada do Hare Krishna nos Estados Unidos em 1965 e com a realização do Mantra Rock Dance, um festival de música que aconteceu na Califórnia em 1967. Mas para ser justo, é verdade que desde 1957 e o surgimento da geração beat e também dos hippies em 1958, os temas de negação a uma sociedade tecnocrata ou então de busca por uma espiritualidade, uso de drogas, enfim, tudo isso já está na pauta daqueles dias. Ou seja, o personagem do Klaus como uma espécie de guru indiano representa muito mais o espírito da contracultura, que isso sim é uma das grandes marcas da década de 60. Outro tema bem importante para esse período, mas que também está um pouco fora do recorte temporal estabelecido pela série, é a Guerra do Vietnã, que de fato somente se tornaria em algo quente a partir de 1965 e um grande problema em 1968, mas também valeu a menção. Agora, muito bem acertados são os temas relacionados à Guerra Fria, tanto na questão da espionagem, da corrida espacial, como também do perigo comunista. Perigo comunista, aliás, que se mistura com a pauta do os costumes, como a homossexualidade e o machismo. A personagem da Vânia, por exemplo, que é encenada pelo Elliot Page, possui uma relação homoafetiva que na série é associada à expansão do comunismo pela América. E isso faz total sentido, afinal de contas, um dos grandes medos que as pessoas tinham naquela época é que o comunismo contribuiria para a dissolução dos valores tradicionais da família americana. E é sempre bom lembrar que a segunda temporada é ambientada no Texas, deixando evidente o conservadorismo sulista. E dentro dessa perspectiva da Guerra Fria, a corrida espacial, a disputa por novas tecnologias, os experimentos científicos daquele período são muito bem abordados. E até mesmo um personagem que já estava presente na primeira temporada, que é o Pogo, faz uma homenagem ao macaco Han, que existiu na vida real e foi o primeiro animal a fazer uma órbita em torno da Terra e voltar do espaço com vida. Agora, entre todos os pontos
fatos retratados na época, aquele que eu mais gostei e que para mim foi mais fiel ao período foi o do movimento dos Civil Rights, encarnado pela personagem Allison. E eu digo isso não apenas porque eles retrataram a segregação e o racismo sulista, que proibia a entrada de negros em lugares públicos ou de espírito público, como restaurantes e clubes esportivos, mas porque eles encenaram uma modalidade de protesto que realmente estava em voga naquele momento, que eram os famosos sit-ins. Os sit-ins eram protestos em que membros do movimento negro entravam num determinado restaurante e se sentavam no balcão para serem atendidos. Porém, como a lei impedia que eles frequentassem aquele espaço, eles acabavam ficando lá até serem expulsos com violência ou então presos pela polícia. E essa modalidade de manifestação já tinha surgido por volta de 1955, mas ficou realmente famoso em 1960, que é o período da série. Na história, o evento mais importante vinculado aos sit-ins aconteceu na cidade de Greensboro, na Carolina do Norte, quando jovens universitários negros ganharam as páginas dos noticiários nacionais e conseguiram uma de suas grandes vitórias, que foi o de passar a ser atendidos. Então, assim, eles poderiam ter abordado os outros aspectos, como, por exemplo, boicotes de ônibus ou os free riders, mas os sit-ins foi uma escolha bem acertada. Bom, mas entre todos os assuntos abordados na série, o principal e que tem um papel central para o desenvolvimento da trama na segunda temporada é justamente a morte do JFK, do John Fitzgerald Kennedy, o 35º presidente dos Estados Unidos. E aqui a série não apenas aborda o evento, mas também joga com várias das teorias da conspiração que existem em torno dele e que é de fato uma das grandes características do assassinato do Kennedy. E aí a série não apenas mobiliza essas teorias da conspiração, como também tem tenta imaginar uma realidade contrafactual onde o presidente Kennedy não tinha sido assassinado. Na série, o fato do Kennedy não ter morrido acabou desencadeando numa terceira guerra mundial que levou ao apocalipse, ao fim da humanidade. Agora, o mais interessante mesmo fica por conta das teorias da conspiração que existiam tanto naquela época ou que vieram a ser elaboradas depois. Por exemplo, a série descarta a ideia de que o Lee Harvey Oswald não teria sido o autor dos disparos, mas que a morte do presidente teria sido responsabilidade de um outro atirador, como aparece no filme Watchmen. Aliás, existem várias referências bem legais ao Watchmen. Vale a pena ficar de olho. Se o responsável pela morte foi o Lee Harvey Oswald, por outro lado, a história de que a máfia dos cassinos poderia estar envolvida na morte do Kennedy retorna em Umbrella Academy, principalmente com a presença do Jack Ruby, que foi um mafioso que existiu na vida real e é um personagem nessa história. Para quem não sabe, o Jack Ruby foi o responsável por matar o Lee Oswald. Inclusive, sem dar muito spoiler, mas uma das últimas cenas do último episódio, o Jack Ruby aparece carregando uma arma, fazendo então alusão ao episódio histórico, quando ele matou o Lee Oswald, o que para muitos foi uma espécie de queima de arquivo. E sobre essas várias teorias sobre quem teria matado Kennedy, eu também vou deixar aqui no post um link para um vídeo do Nerdologia, onde eles explicam isso direitinho. E por fim, eu não poderia deixar de falar do Majestic 12, ou então dos 12 Majestosos, como se diz em português. Na trama, esse seria sim o grupo responsável pela morte do Kennedy. E essa é uma sacada bem legal, porque na década de 1980, realmente existiu uma teoria que circulou entre os ufólogos americanos de que após a suposta queda de um disco voador em Roswell em 1947, no Novo México, uma sociedade secreta havia sido criada com apoio do governo Truman para manter contatos com os extraterrestres. E essa seria a famosa MJ-12, que serviu de inspiração, inclusive, para outra série bastante famosa, que os velhos como eu adora, que é o Arquivo X. Enfim, se vocês quiserem saber mais sobre as minhas opiniões a respeito da série e os meus comentários a respeito da década de 1960 na história dos Estados Unidos, confira o podcast do Laboratório Histórico, o Lab Histórico. Eu vou deixar um link para o episódio aqui no post. Agora, para quem gosta de história dos Estados Unidos, ficção científica ou filmes de super-heróis,
não perca tempo e vá assistir a Umbrella Academy, que está na Netflix. Claro, é uma série de ficção que mescla ficção científica com fantasia. Então não há a menor pretensão por parte dos diretores em possuir uma responsabilidade de tratar o período com precisão histórica. Porém, mesmo assim, eu acho pessoalmente que a série acerta enormemente em fazer um apanhado dos principais temas da década de 60 e capturar o espírito da época. Com conservadorismo, paranoias, Guerra Fria, orientalismo, negação ao Ocidente, enfim, tá tudo ali. Já no primeiro episódio você é apresentado a esses temas. Mas e você, já assistiu Umbrella Academy? Gostou? Se gostou, deixa aqui nos comentários o que você achou da série, o que você achou dos meus comentários a respeito da série. E caso você queira que eu comente a respeito de alguma série ou algum filme que retrate um período específico da história dos Estados Unidos, também escreva aqui nos comentários, por que não? Eu volto aqui e conto para vocês o que eu achei. Até o próximo vídeo, um grande abraço, tchau, tchau.